Eu quero inicialmente considerar com os irmãos o texto de Atos 10, verso 38. Nesse texto, nós vemos como Pedro se referiu ao ministério de Jesus. Como Pedro, o seu discípulo, disse que era o ministério de Jesus. Vejam lá. Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com poder, o qual andou fazendo o bem e curando a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. Em primeiro lugar, irmãos, Pedro reconhecia que o ministério de Jesus era guiado pelo Espírito Santo. Deus tinha dado poder a Jesus através do Espírito Santo. E o que ele fazia, então? Ele fazia o bem, curava a todos os oprimidos, porque Deus era com ele. As características do ministério de Jesus eram amor, misericórdia, compaixão, empatia. Jesus estava revestido da humanidade para satisfazer as necessidades humanas. Nesse sentido, nós vamos ver entre hoje, amanhã e depois, três milagres de ressurreições efetuados por Jesus. E o primeiro é o filho da viúva de Naim. Veja, quando Jesus chegou em Naim, estava tendo um funeral. Vamos lá ver Lucas 7, dos versos 11 a 17. É o texto geral. Ao chegar em Naim, com uma grande multidão, deparou-se com um cortejo fúnebre, um filho único de uma viúva. Cortejo fúnebre, sempre um cortejo fúnebre é uma coisa triste. O cortejo fúnebre de um filho é mais triste. Agora, irmãos, o cortejo fúnebre de uma viúva ainda era muito mais triste, porque estava caracterizando o total desamparo daquela mulher, a total exclusão da economia da cidade daquela mulher, a total necessidade que ela passaria a ter. Veja qual foi a atitude de Jesus quando viu esse funeral. Lucas 7, 13. Vendo-a, o Senhor sentiu grande compaixão por ela e disse: não chores. O Senhor se compadeceu dela. Ele teve muita pena. Alguma outra tradução diz assim: íntima compaixão. O que acontece, irmãos? Era um menino ou um rapaz que estava sendo enterrado? Jesus não tinha nada com isso, mas tinha. Jesus se compadece com as nossas dores. Ele sofre com as nossas dores, com os nossos problemas. Ele sofre com as mortes. Jesus não se agrada das mortes. Não era plano de Deus que houvesse mortes. E quando há mortes, Jesus se entristece e sofre junto conosco. Ele queria solucionar essa tristeza. Ele ia solucionar essa tristeza. Como diz o verso lá, ele curava andando fazendo o bem. E qual era o bem que ele podia fazer agora? Era restituir o filho da viúva que estava morto. O que ele fez? 7:14. Parou o cortejo fúnebre, tocou no esquife e ordenou: jovem, a ti te digo, levanta-te. Veja, irmãos, aqui parece que Jesus não sabia o nome do menino. Jesus não sabia também o nome daquela mulher. Ele se deparou com essa cena, com esse cortejo fúnebre, com esse funeral, ao entrar na cidade. E moveu-se de íntima compaixão. E parou o cortejo. Imagine, irmãos, Jesus estava com uma multidão. O cortejo fúnebre também devia ter muitas pessoas. O que que essas pessoas ficaram esperando agora? O que que é que esse profeta vai fazer? Parou com o enterro. E ele disse: jovem, levanta-te. E no verso 15, irmãos, nós vemos a maravilha que aconteceu. O defunto assentou-se e começou a falar. Reviveu. Ressuscitou
E o que Jesus fez? E Jesus o entregou à sua mãe. Eu estou certo, mas tenho certeza absoluta que não existe nada mais precioso, nada mais querido, não existe uma necessidade maior para uma mãe que perde um filho, ter o seu filho restituído, ter o seu filho de volta. E foi o que Jesus fez. E Jesus entregou a sua mãe. Vivo, ressuscitado. A presença de Jesus expulsou a morte. A ordem de Jesus expulsou a morte e trouxe a vida. Veja, irmãos, a viúva não tinha nem pedido. Não há no texto bíblico dizendo que a viúva pediu. Assim como nós vimos ontem, a viúva de Naim, a mulher de Naim e a viúva de Serepta pedirem pela ressurreição do filho. Essa nem pediu. E o Senhor Jesus moveu-se de íntima compaixão. Veja, por favor, comigo o texto da lição, na página 55. A viúva fenícia e a sunamita, aquelas que estudamos ontem, pediram ajuda. Mas a viúva de Naim foi ajudada sem que ela sequer pedisse. Isso significa que Deus cuida de nós mesmos, mesmo quando somos incapazes ou nos sentimos indignos de pedir ajuda a Ele. Você já se sentiu indigno de pedir ajuda a Jesus? Pode ser que sim, pode ser que você ou eu estejamos passando por um problema que nós mesmos causamos e nós temos vergonha de pedir a Jesus. Nós nos limitamos e falamos, não posso pedir a Jesus. Mas veja só, irmãos, o Senhor, isso é o que lemos aqui, isso significa que Deus cuida de nós, mesmo quando somos incapazes ou nos sentimos indignos de pedir ajuda a Ele. Ele nos ajuda. Sabe como um pai ajuda um filho, sem que o filho peça? Ele sabe da necessidade do filho e ele ajuda o filho na sua necessidade. Jesus viu o problema e o tratou, tão típico dele em todo o seu ministério. Em todo o seu ministério ele só fazia o bem. Em todo o seu ministério ele só cuidava das pessoas. Atendia as pessoas. Livrava as pessoas de doenças. Neste caso, livrou o jovem da morte. O restituiu da morte. O trouxe da morte. Teve a vitória sobre a morte. Jesus também atende às nossas necessidades, às nossas necessidades temporais. Ele atende também às nossas necessidades espirituais. Mas pode ser, irmãos, que tenha vez que ele demore para atender, ou pode ser que ele não atenda. Não é da vontade de Deus atender a nossa necessidade ou aquilo que julgamos ser necessário, e daí nós nos magoamos. Pode ser, irmãos, que o Senhor Jesus, o Senhor Deus, o Pai e o Espírito Santo não atendam às nossas necessidades temporais, mas eles vão atender seguramente à nossa necessidade espiritual. Não atendam às nossas necessidades de agora, mas vão atender às nossas necessidades eternas, nos dando a vida eterna. É esse o plano de Deus. E é assim que devemos viver, irmãos. Sabendo que o Senhor sempre nos dá o melhor. E quando Ele não nos dá, também é o melhor. E mais ainda, o que Ele tem reservado para nós é muitíssimo melhor. A vida eterna na cidade santa, junto a Ele, junto a todos os salvos, é esse o plano de Deus para cada um de nós.